Lima em Cartela, em Mabate. Vamos dar a continuação das nossas aulas. Só para tentar resumir aquilo que nós vimos na aula passada, nós tivemos a oportunidade, neste capítulo do Nikah, abordarmos o assunto do divórcio e explicamos que o divórcio no Islã divide-se, portanto, ou classifica-se em duas partes. Primeiro, aquele que se chama de Raj'in, divórcio em que alguém, aliás, o Raj'in, para melhor esclarecer, é aquele tipo de divórcio em que o homem, portanto, goza a prerrogativa de ele voltar, portanto, para a sua esposa a qualquer momento. Desde que este divórcio, portanto, seja daqueles que ele deu a primeira ou a segunda vez, ele goza a prerrogativa de voltar, portanto, para a sua esposa. Isto é, se o homem deu um talaq, depois, antes de terminar o período de espera do Idda, ali no meio, ele pode voltar e não precisa celebrar qualquer tipo de acordo matrimonial. Mas se deixar terminar este período de Idda, este período de espera, por mais que seja a primeira vez que ele está a dar talaq, deu talaq, naquele momento de espera, ele logo teve reconciliação, voltou para ela. Aqui não precisa celebrar qualquer acordo, estamos a falar do khutbah do Nikah, como acabamos de ver, não há necessidade para tal. Volta a qualquer momento, mas se deixar de terminar o período do Idda, neste tipo de talaq que é Raj'in, basta terminar o período, aí o talaq fica consumado. O que significa, precisa novamente de fazer o quê? O pedido e fazer-se o quê? Pagar mahar de novo e celebrar-se o Nikah. Divorciou, esperou o período do Idda, terminou. Então, é preciso pedir de novo que eu preciso casar-me com vossa filha e pagar de novo o mahar e celebrar-se de novo o Nikah. Por quê? Porque já tinha se consumado o divórcio. Então, esta é a primeira vez. Depois de voltar, ocorreu alguma situação, deu o divórcio. Então, depois dele dar o divórcio, chega naquele período em que estão a fazer o quê? Estão, portanto, a tentar reconciliar-se e, se ele puder voltar naquele período antes de terminar o Idda, ele pode voltar. Mas se deixar o período terminar, saiba que, se quiser voltar, é preciso fazer de novo o mesmo processo que fez do princípio. Quando completar duas vezes este divórcio, isto é, deu o divórcio, voltou. E esta volta, é preciso ficarmos atentos, refere-se, depois de dar o talaq, seja terminou o período de Idda de espera, depois é que voltou para ela, ou mesmo voltou naquele momento em que estavam todos juntos a tentar reconciliar, cumprir com Idda, e voltou antes de terminar o Idda. Mesmo terminando antes de terminar o Idda, é preciso saber que o talaq já foi consumado. Já deu o divórcio uma vez, quer dizer, ou melhor dizer assim, deu o talaq a primeira vez sua esposa. E, por obrigação, este que deu o talaq é preciso estar com ela e tem o dever de custear aquelas despesas que já vinha, portanto, dando no decorrer do Nikah, sem que estivesse a incorrer neste período de quê? De divórcio. E não só se morrer um deles, morrer neste período de Idda, cada um herda do outro. Neste período de Idda, estamos a falar do talaq Raj'in, aquele talaq em que o homem goza a prerrogativa de voltar para sua esposa sem a condição dela ter que se casar com outro. Então, neste período de cumprimento de Idda, se um deles morrer, herda do outro. Herda do outro porque não eram divorciados. E eu estava a dizer, a partir do momento que o homem dá talaq à sua esposa, neste período de espera,
Ele voltou para ela, não foi necessário fazer outro acordo, dar outro mahar. Isto não significa que ele não deu divórcio, já se conta. Já se conta como primeiro. Já se conta como primeiro talaco. Significa se você dá, por mais que não espere o período de terminar para voltares para ela, saiba que o talaco já foi consumado. Tu já deste o talaco, mas voltaste naquele período porque existia alguma regra. Não pode voltar diretamente para ela. É preciso fazer de novo o pedido.
tem que ser avaliado. O estado geográfico vos levou a esta separação, os familiares podem não concordar. Então, cabe a eles avaliar se concordamos ou não. Por aquilo que fizeste, papá, dá ou não dá. Mas tem a chance de voltarem-se entre os casais. Este é o teu lado, pai, bem no teu sul. Yeah.
Este é, resumidamente, o que nós vimos na aula passada a respeito de Talaq Raj'i, aquilo que é possível logo voltar, e Talaq Ba'in, e falamos destas divisões de Talaq Ba'in. E neste Talaq, existe aquilo que os ulamás abordam, o Talaq no momento de zanga. Alguém discute, há um atrito, há algum desentendimento entre o casal e o homem, seja ele muito nervoso ou mesmo o ato em si do conflito levou-lhe a enervar. Então, se alguém divorciar a sua esposa num estado de nervosismo, qual é a posição do Sharia com relação a isto? E é preciso sabermos que esta característica de nervosismo, o Sheikhwan é um dos grandes apoiantes e protagonistas. Ajuda bastante o ministro Sheikhwan. O Sheikhwan ajuda muito. Esta qualidade nós temos, mas o Sheikhwan é o momento que ele aproveita esta qualidade quando nós estamos a manifestar para ele aproveitar o quê? Consumar-se aquilo que são seus objetivos. E é preciso nós estarmos atentos com isto. Não é fácil, mas também não é impossível com a ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala entregando-se a ele. Daí a necessidade dos familiares, sejam do homem ou da mulher, quando ocorre este momento de tensão, saber, portanto, mediar o conflito, independentemente se é seu filho ou sua filha, saber mediar o conflito, também não agir de cabeça quente, independentemente daquilo que for a encontrar, porque agindo de cabeça fria facilita mediar o conflito. E saber dar razão a quem tem e saber penalizar quem é que merece. Agora, quando vai de cabeça quente, apesar de que isto não é intencional muitas vezes, aí você pode vir a perder razão no lugar em que o seu filho e a sua filha tinham razão. Enquanto você ganhar naquela razão, já perde. Por quê? Porque não foi com muita calma, com muita cautela na mediação ou no acompanhamento do assunto. Até muitas vezes, por exemplo, matou minha filha, então ele sai a correr. Logo chega lá, ele só bate. Pior quando vê a filha, portanto, sangrada, com uma pancada. Como ser humano, obviamente, devido às nossas fraquezas, temos diferença de reação. Reagimos desta forma, mas o que se aconselha é sempre bom tentar ao máximo segurar-se e ver. Porque aqui está sangrada a sua filha. Em vez de você socorrer primeiro a ela, levar-lhe para o hospital, ver se ela é melhor, tu entras na bancadaria, não sabes que tipo de lesão que ela teve, ou ele teve. Então perde tempo em socorrer este, ou esta, e vai criando um outro problema. Isto pode vir a agravar. Então primeiro socorre, ouve, e se quer mostrar agora que também é bugilista, seja mais tarde, depois de ver como é que funciona. Mas isto é desencorajado. No Sharia, quer dizer, violência com violência é desencorajada, e com isto é preciso nós estarmos atentos, que o Sheikhwan aproveita-nos muito neste momento, a todos nós, Ilama Rahmanullah, sempre daquele que Allah deu eterna a sua misericórdia, mas de nervosismo e a zanga, todos nós temos, o Sheikhwan aproveita-se muito de nós neste momento. Ele logo diz, vai lá, isso mostra aí, nós temos a nossa fraqueza, e ali, não está tudo connosco, precisamos encostar a passo para voltar, para tentarmos resolver cada problema. Isto é para todos nós, isto é para todos nós, e pedimos a Allah que nos ajude neste momento, sabermos tanto nos controlar, porque é uma coisa muito difícil, mas que não é impossível. Então, se alguém se zanga-se e daí, depois de se zangar, dá para lá com sua esposa no momento de zanga. Está zangado, muito nervoso, e logo dá para lá. Como é que é a posição do Sharia deste tipo de talaq? Primeiro dizer que anda lá para falar de darajat. Aqui o autor diz que a zanga divide-se em três tipos. A zanga divide-se em três tipos. Primeiro tipo, qawlun khafif. Considerada aquela zanga leve, uma zanga leve, não muito forte, uma zanga leve. E esta zanga leve, o que
que acontece? Acontece geralmente quando um dos parceiros comete algo que o outro não gosta. E já houve comunicação entre ambas partes, isto eu não gosto. Comunicação através de gesto, através de ação, através de palavra, que eu não gosto disso. Mas a outra parte não leva isto em consideração, volta, portanto, a bater na mesma tecla. Infelizmente, este é um dos grandes desafios dos nossos lares. Seja lá do homem, seja lá da mulher, isto eu não gosto. E a outra parte não se rebaixa, só para manter a harmonia e tranquilidade, vá para lá. Isto geralmente cria grandes diferenças. Então, esta é uma das zangas leves. E detestar aquilo que sua mulher pratica, exatamente em termos de algumas orientações, e tu ficas chateado. E ficas chateado de tal forma em que esta chatice, esta zanga, por algo que seu parceiro ou sua parceira cometeu, não lhe tira a capacidade de raciocínio. Não perdes a capacidade de raciocínio. Zangaste, mas consegues raciocinar, consegues colocar cada assunto no seu devido lugar. Consegues te controlar. Consegues te controlar. Então, se a zanga for destas, em que você não perde a capacidade de raciocínio, consegues te controlar, consegues perceber tudo quanto dizes e o outro lado diz, porque há um momento quando tu zangas, depois já vem falar assim, é forte, o que fala aquele outro não entende. Você não ouve quem está a falar, quem está a falar, não ouve. Mais tarde, quando fica mais gente, disse que nem ouvi. A zanga foi de tal forma até fechou os ouvidos. Não está a entrar. Então, se for esta zanga leve, simples, então, se puderes tolar a sua esposa, ou se a mulher pedir tolar ao seu esposo, neste momento, numa zanga leve em que cada um não perdeu a capacidade de raciocínio, consegue ver cada coisa na sua verdadeira forma, e aqui os árabes dizem que este tipo de tolado, aliás, este tipo de zanga, se alguém divorciar ou dar divórcio à sua esposa, o tolado é válido, o tolado é consumado. Está zangado, mas consegue manter cada um no seu devido lugar, consegue controlar e dar para saber de tudo quanto acontece. Nestes moldes, o tolado fica válido, fica consumado. Este é o tipo de zanga que é uma zanga leve. Tanto os árabes, o jumbur, estão unânimes que este tipo de zanga, que é leve, que tu raciocinas, não perdes o controle de raciocínio. Se tu deres tolaca nesta situação, os ânimos, através do jumbur, a mão dos ânimos e do tolaca é válido. Tolaca é válido. Este é o primeiro tipo de zanga que classificamos no tolaca. Segundo tipo, uma zanga forte. Uma zanga muito forte. Ao ponto de você perder todos os tactos, tudo que pegaram no sentido. Pegaste alguém também no sentido. Só você quer cumprir com aquilo que é, portanto, a sua intenção. Então, se for desta forma, o Jumhur diz: Jumhur, isto é, os grandes, a maior parte dos árabes, que este tipo de zanga em que alguém perde todos os sentimentos, nem ouve, nem percebe, parece um louco, depois de terminar, nem se apercebe o que fez, nem reconhece, porque assim se lembra. Então, os árabes adorados, que este tipo de zanga é um tolaco, se ocorrer naquela situação, não é válido. Por quê? Porque ele é como se tivesse perdido o juízo. Quem perde juízo, portanto, ele não é murrado, isto é, não é aplicado a regra de Sharia sobre ele, porque já o juízo não está no lugar. Então, se for nesta situação, portanto, o tolado é inválido, neste tipo de zanga, diferentemente da primeira, do primeiro tipo de zanga. Forte, ele
dia do juízo, como este senhor. Mas também não consegue parar de zangar, por causa da intensidade dos insultos que ele recebeu, ou da falta de respeito que ele sente por aquela pessoa, deixa-lhe chatear de tal forma em que ele não consegue se controlar. Mas já percebe-se de tudo, os que lhe pegam, ele vê. Até dá recado, deixa-o desmontar este povo, deixa-o maltratar este cara. Não fala aquela palavra que acha que é possível para demonstrar que quer fazer mal. Oh, repa, eu não quero. Eu já te divorciei. Então, se for neste tipo de zanga em que os insultos, os maltratos, a perda de respeito que este homem recebeu de sua esposa, deixa de zangar de tal forma, ela percebe-se de tudo. Mas aqueles insultos afetam-lhe negativamente e dificilmente ele consegue parar. Dificilmente ele consegue parar. Também os ânimos estão de opinião que este tipo de zanga também, o tolado não é válido. Isto é, se ter tolado naquela situação, o tolado não é válido. Se responsabiliza disto, isto é, porque o tolado não é válido, é o Sheikh Islam Ibn Taymiyyah e seu aluno Ibn Qayyim Al-Jawziyya, rahimahullah. Por quê? Porque eles dizem que este tipo de tolado também não afeta, aliás, este tipo de zanga não afeta o tolado. Depois do talaq dado no momento de zanga, gostaríamos também, neste mesmo capítulo, de mencionarmos o talaq, que nós já falamos de dar uma única sentada três vezes. Dar uma única sentada três vezes, ou não, em momentos diferentes, independentemente do tempo, seja minuto, 30, 5 minutos, daqui, já te divorciei. Quando ela está arrumada, ela está. Eu já te divorciei, saí daqui. Vira ali, mas estás a demorar. Afinal, não te dei divórcio, estás a fazer mais o quê? Para isso, mas vamos dizer que já dei divórcio. Está a dar 3, 4, 5, 6, 7 vezes. Ele está a dizer aqui, já. Portanto, pode dar. Eu já te divorciei 3 vezes na mesma sentada, ou não, em momentos separados, independente dos minutos e da confusão que está a ocorrer. Mas esta dar, tolado, há quem pronuncia 100 vezes, ou já te dei tolado 100 vezes, por exemplo, 100 vezes eu te dou tolado, ou 20 vezes eu te dou tolado. Então, nós tivemos a oportunidade de falar sobre este tipo de tolado. Segundo o que nós vimos na aula passada, Jumhur, isto é, a maior parte dos alunos, estão de opinião que se você dá a tolaq à sua esposa numa única sentada, três vezes, portanto, este tolaq é válido. E os outros dizem que não, independentemente de dar três vezes numa sentada, vale a um. Então, falamos que há diversificação de opiniões no seio deste tipo de tolaq. Mas também os alunos tentam esclarecer. Primeiro, este tolaq em que você diz já te dei tolaq 100 vezes. Ou não, dás aqui tolaq, já te divorciei, vira final, não te divorciei, vai dando momentos por momentos. Então aqui, os outros, os ulamas dizem que o tolaq é, por mais que você dê 100 vezes, o tolaq vale são 3. São 3 vezes, isto é, o tolaq termina até 3. Então, os outros. As outras vezes chama-se istihza. Você está a gozar já com Allah subhanahu wa ta'ala, está a levar este assunto de tolaq como uma brincadeira de casal. Uma brincadeira de mau gosto entre casal sem saber coisa. Você manteve o contacto matrimonial por ordem de Allah e não só firmaram este acordo matrimonial através da permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Então não há nada aqui que tenha a ver, portanto, com nossa intenção, nossos princípios. Nós estamos a fazer um cumprimento
de quem? Da ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala é que ordena isso. É uma ibada. O casamento é uma ibada. Por essa razão, quando nós estamos a contrair matrimônio, estamos a cumprir com uma ibada. Não estamos a trazer algo para um entretenimento, uma brincadeira nossa, uma diversão. Então, quando tu dás mais de 3, considera-se que estás a gozar já com este decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. E isto foi proibido. E este tipo de brincadeira é proibido no Sharia. Isto é dar talak com mais de 3 para mostrar que tu não precisas dela mesmo. Ela pode ir embora. Não queres voltar para ela. Então, dá 3 vezes. Allah subhanahu wa ta'ala já proibiu, chamou a atenção nisto, dizendo no Surat al-Baqarah, no versículo 231. Não levai aos sinais de Allah subhanahu wa ta'ala nas brincadeiras. Sinais de Allah, isto tudo que tem a ver com a criação de Allah. Este nikah e este talak são regras de Allah subhanahu wa ta'ala. Então não leve isto como brincadeira. Algo que tu podes fazer e desfazer como tu quiseres e tu ficares dizendo de qualquer tipo de penalização. Então, se tu brincas com aquilo que são os santuários de Allah, terás consequência. Em lugar de você estar a ganhar já problemas com Allah, é melhor, se tu queres consumar este talak, observar as suas regras e não trazer aqui no meio coisas que não têm a ver, portanto, com esta pessoa que tu já não queres, mas sim que tem a ver já com Allah subhanahu wa ta'ala. E Ibn Arabi, rahimahullah, um dos interpretadores do Qur'an, ele diz: o menino de Rado Ayat ibn Abuzwa Marugar ibn Abbas, dentre as ações que têm a ver com o gozo dos versículos de Allah subhanahu wa ta'ala e das suas regras, tem um hadith narrado por Ibn Abbas radiallahu anhu, onde diz: Annahu su'ila an rajul qala li mar'atihi anti talaqun bi'a. Alguém lhe questionou: se alguém disser à sua esposa que eu te divorcio 100 vezes, já te divorciei 100 vezes, qual é o hukum deste divórcio? Ibn Abbas falou: "Lhe que fica minha terra. O sábado da tisuna itakhadat biha ayatullah uswa. Fama itakhada uswa ala hada muharafat hududha fa yu'aqabu bi ilzamiha wa ala hada tartabu talaq al-hazim." Diz: você mencionou 6 divórcios, mas basta de só esses 3 é que é a regra do Sharia. Agora, os 77 talaqs, como você está vendo aqui, os 77 talaqs já é a brincadeira que você está fazendo com aquilo que é a regra de Allah subhanahu wa ta'ala, e tu terás a responsabilização perante Allah subhanahu wa ta'ala por esta ação que tu, portanto, cometeste a respeito, portanto, deste. Olá. Com isto, o que significa que nós já falamos, o jumhur está de opinião: se você dá talak numa única sentada 3 vezes, o talak, portanto, é válido. E hoje não é válido, apesar de que existem alguns que defendem que nesta situação, portanto, o talak não é válido, exceto se houver a intenção. E que nós falamos, portanto, na aula passada, a respeito desta situação. Isto tem a ver com o talak ba'in e o talak ar-raj'i. E também existe aquilo que se chama, que é a nossa aula, do nosso tempo de hoje, que é o talak as-sunni min al-bid'i. O talak as-sunni é aquele talak que observa as regras do sunnah. O talak as-sunni é aquele que observa as regras do sunnah. O profeta Muhammad s.a.w. isto é, observa as regras estabelecidas para você dar divórcio a uma mulher. Este aqui é o talak as-sunni, isto é o talak divórcio de acordo com as normas estabelecidas no sunnah do profeta Muhammad s.a.w. Então, as tradições do profeta são estas: para você divorciar-se de uma mulher,
então você segue este mesmo caminho. O Bidai é aquele Tolá inovado, em que você inova o Tolá. Traz modelos de divórcio que não tem a ver com a forma que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ensinou. Qual é esse Tolá assumi, isto é, que é efetuado de acordo com a tradição do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Primeiro consiste em يطلق طلقة واحدة على المرأة حاملة أو فطور. O talaq, nos moldes de sunnah do profeta Muhammad sallam, é aquele que você dá divórcio primeiro uma vez. Dá divórcio uma e uma vez. Isto é, houve algum problema, acha que não dá para continuar, por isso que eu te dou divórcio. E dás talaq uma vez, numa única sentada uma vez. E cumpres com aquele Idda, cumpres com Idda, quando se diz cumprir com Idda, não é o que nós estamos hoje em dia. Ficam na mesma casa, ela dorme do outro lado, ele dorme do outro lado, tudo bem, é assim mesmo, mas já perde-se aqueles valores do Sunnah. Ele já não custa a despesa, porque para já não me pertence, você mora de fome. Eu, se for uma mulher que não tem a capacidade de sustentar-se, nem dá para os filhos, nem para ela, não deixa nada. Enquanto o talaq de sunnah, depois de dar uma vez, deve cumprir com as despesas da forma que tu já vinhas fazendo quando as coisas estavam bem. Continua a custear as despesas, as necessidades que ela tem dentro daquela casa. Não é dizer que não, vou ver agora. Se você depende de mim ou depende de si mesmo. Isto já está a violar os princípios do sunnah. Então, este é um dos talaq de sunnah. E o talaq de sunnah é aquele que se dá, você dá o talaq à sua esposa no tuhur. Tuhur refere-se àquele momento que ela está pura e você pode manter relações conjugais com ela. Então está no tuhur, está no estado puro. E quando é no estado de impureza, quando ela está a observar o seu período menstrual. Então, se você der talaq no tuhur, isto é, no período em que ela está fértil, para tu manteres o contacto sexual com ela, isto é, deves dar num período de pureza em que tu não mantiveste o contato com ela. O que significa? Se você manteve o contato neste momento que ela está pura e das talaq, saiba que este talaq foi dado fora dos moldes estabelecidos no Sunnah. É bid'ah. O que significa? Tens a intenção de dar talaq. Tocaste a ela neste momento aqui que ela estava fértil para tu manteres contato sexual com ela. Espera, esteja a intenção, espera ela observar o período menstrual. Quando ela estiver pura, aí já dás o talaq e não tens que tocar naquele. Sim, não podes dar talaq no momento que tu já tocaste a ela sexualmente. Então, ficou pura, aí tu dás o talaq. Se deres talaq, haver reconciliação e talaq rajim, não há problema nenhum. Mas o talaq sunnah é dado no momento em que ela encontra-se pura, mas numa pureza em que tu não conseguiste tocar, não chegaste a tocar nela. Este é um talaq, portanto, sunnah. E talaq sunnah também é aquele talaq que tu dás à sua esposa enquanto ela se encontra num período de gestação. Ela está grávida. Se tu deres grávida, aliás, desculpa, se tu deres o talaq no estado de gestação, porque ela está grávida, esse talaq também é sunni, porque o idda de uma mulher grávida é quando ela dá à luz. O idda, o período de espera de uma mulher grávida, é até ela, portanto, dar à luz. Portanto, se deres, tem que dar talaq se ela estiver grávida, numa gravidez visível. Uma gravidez visível, que todo mundo já sabe, ele já tem isso. Quando se diz visível, seja o homem e a mulher já tem conhecimento que ela está grávida. Não visível no estado da grávida, está grávida. Ele deve ter conhecimento. Ela está grávida. E ele deu o talaq naqueles modos. Aí o talaq, portanto, é sunni. Portanto, dizia que o talaq sunni é aquele talaq em que o homem dá uma vez, separado por cada vez, uma vez de cada vez separado, e é aquele talaq que você dá no momento em que ele encontra-se.
pura, mas uma pureza em que você não manteve contato sexual com ela, e é aquele momento que tu dás o talar, no momento em que ela está na fase de gestação. Por quê? Porque o período de doente de uma mulher gestante é ela dar à luz. É ela dar à luz, independentemente do tempo em que tu deixas o talar a ela. Deste, portanto, quando ela tinha 4 meses, tinha 3, mas sim, se deixa quando ela está neste período de gestação, portanto, o ritmo dela é até ela dar, portanto, não importa em que mês é que ela foi dada o colar. Então, aqui é preciso nós não nos atrapalharmos se houver esta situação, não. Mas ele deu quando faltava um mês. Então deve cumprir. Atenção, na grávida está claro até ela dar a luz. Não importa o tempo. Importa o estado em que ela se encontra, quando foi ou quando recebeu o divórcio. Portanto, estes 3 tipos que mencionamos é que são parados de acordo com os ensinamentos do sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E talaq bid'i, isto é talaq que contraria os princípios do sunnah, que é inovado e contraria aquele princípio do sunnah, é aquele talaq em que o homem dá o divórcio à sua esposa enquanto ela está a ver o seu período menstrual, enquanto ele tem conhecimento. Ele tem o conhecimento que ela está de período e ele dá o talaq naquele momento. Este tipo de talaq é bid'i, é um talaq que vai contra os princípios do sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ou dá divórcio à sua esposa no momento em que ela está observar o período pós-parto, que é o nifas. Se você deu no período pós-parto, também este talaq é bid'i, contraria os princípios do talaq daquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou. Ou quando dá divórcio no momento de impureza em que você manteve contato com ela. Isto é, ela viu o período menstrual, depois fica pura. Contato, tu podes manter contato sexual com ela. Então, você manteve contato naquele período de pureza e logo deste divórcio. Aí, este é um talaq também bid'i. O sunnah é como nós falamos, que é preciso dar talaq num momento puro que ela não teve um contato conjugal com o seu marido. Portanto, estes são, tanto que mencionamos, talaq bid'i. E não só, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam proibiu Ibn Umar, no hadith Ibn Umar, onde naha an hada fi hadith Ibn Umar, wa amara Allah wa jalla wa ala an yutalliqa lil idda fa talliquhunna li iddatihinna wa talaqu lil idda yakunu zahirat min ghayri jima' fi hadhihi al idda. Então, neste versículo, Allah no sura At-Talaq, Allah subhanahu wa ta'ala diz: fatalliquhunna li iddatihinna. Então, no momento em que vocês derem talaq às vossas esposas, li iddatihinna, vocês deem talaq às vossas esposas cumprindo com quem? Com o idda. Então, se você tentar dar talaq num período puro em que você manteve contato com ela, daqui será difícil cumprir com a idda. Segundo com a idda, nós mencionamos que alguns interpretam o versículo al-mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru. Outros interpretam quru como 3 períodos de pureza da mulher. E outros interpretam, outros árabes, que quru refere-se a 3 períodos menstruais. Mas em todo caso, o jumhur para clarificar diz que não. Em todo caso, ocorre no período de 3 meses. Há quem conta períodos menstruais. Viu a primeira menstruação, deixa que lhe der a divórcio. A segunda, a terceira menstruação. Outros dizem que não, o quru refere-se ao tempo de pureza. Isto é, viu o período menstrual, ficou pura. E quando fica pura, é aquele momento em que ela pode fazer seus ibadat, faz salat, faz som. Então começa a contar, ficou pura uma vez, apanhou o período, ficou pura 2 vezes, apanhou o período, ficou pura 3 vezes. Mas em todo caso são 3 meses, apenas é nas interpretações. Há quem colha por tempo puro, o tempo de período menstrual, mas não lá mais,
vieram simplificar, bastar observar 3 meses, que são suficientes para notar se há algum problema de gravidez, e para amanhã não tem que dar, ou sair, ela não estava grávida. Ou sair, razão pela qual é preciso observar estes períodos que foram mencionados aqui no Corão. Então, aqui não, hoje nós queríamos mencionar o talar de acordo com as recomendações do Sunna e aquele contrário aos princípios do Sunna. Na próxima aula, inshallah, iremos falar mesmo deste capítulo, a mencionar as opiniões, as divergências em torno, portanto, do talar bid'i e do talar sunni.